Fala pessoal, bom dia. Vou mostrar agora para vocês como é confeccionado uma placa de mordida no fluxo digital. Primeiro a gente faz o escaneamento da boca e vai gerar um arquivo. Esse arquivo a gente joga para um software e eu vou mostrar agora para vocês, né, de uma maneira não tão detalhado, né, mas só para vocês entenderem como que é feito. Bem, inicialmente a gente pega o arquivo e recorta as áreas que não vamos precisar. Agora a gente começa fazendo o alinhamento, né, dessa arcada, e com isso a gente consegue gerar agora onde vai ser feito o eixo de inserção da placa, né, como que ela vai ser colocada na boca. Agora a gente começa a ver a altura dessa placa, até onde que vai até, né, na parte dos dentes, só a pontinha ou cobrindo o dente todo. Ó, a placa foi gerada, checa a espessura da placa e agora é a hora da gente começar a fazer os contatos oclusais. É a parte mais importante dessa placa. Eu gosto de colocar bastante excesso inicialmente para ter certeza de que todos os dentes estão tocando, gerando colisões até. Ó. Tudo que está em vermelho está em colisão. Agora eu venho e vou baixando, vamos dizer assim, pontinho por pontinho, até ficar apenas no verdinho, né, que é onde o toque está suave. E a ideia é que a placa toda fique, né, com um toque bem suave e um toque bem pequenininho. Ó, pode ver que todos os dentes estão tocando. Aí com isso a gente já passa para a próxima etapa, onde eu coloco apenas, né, o nome ali, ou as iniciais do paciente. Vou colocar aí e pronto, a placa já está confeccionada. Olha aí, ó, uma plaquinha pronta. No total eu gastei mais ou menos uns 10 minutos no máximo para desenhar toda a placa e uns 30 minutos a 40 para poder imprimir essa placa e depois dar o polimento. Muitas vezes o paciente nem sai do meu consultório, fica ali esperando ali na sala de espera, tomando um cafezinho ali com a Dani, e eu estou aqui confeccionando essa placa. Coisa que antigamente se demorava, às vezes, uma semana, né, para envio dos modelos e o laboratório devolver as placas. Agora eu consigo fazer em no máximo 1 hora, já está pronto.